Hoje vai ser um vídeo de resenha de pó de café, duas marcas que ainda não utilizei. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, se inscreva aqui no canal, dê seu gostei. Então, bora lá pro vídeo aí. Comprei dois pó de café que eu nunca usei, gente, tá? Esse aqui eu comprei café Mar de Mina, tá? 500 gramas, café moído e indústria brasileira, né? Aqui é café brasileiro extra forte, tá? Aqui em casa a gente sempre usa extra forte, mas aí eu queria testar, né? Então, por isso que eu trouxe duas marcas diferentes, tá? E aí eu vou falar o que eu achei. Lembrando, gente, que eu vou fazer uma xícara de cada pó de café aqui, tá? Não vou fazer muito, tá? Só tá eu hoje aqui que tomo café, tá? Minha esposa tá trabalhando. Então, bora lá. E se vocês já usaram dessas duas marcas aqui, comente aqui nos comentários também a opinião de vocês aí, tá? Que é muito importante a opinião de vocês aí. Vou fazer essa quantidade aqui. Não vou fazer um copo cheio. Lembrando que esse copo aqui tem 250, tá? Aí eu vou fazer, ó, metade, tá? Porque eu vou ter que tomar esse café. Gente, eu amo café, tá? E aí eu vou esquentar a água ali no fogo, tá? De cada um. E vocês vão acompanhar aí. Vou colocar aqui, ó, nessas panelas aqui, tá? Que é minha outra leiteira, gente, tá sem o cabo. Aí eu prefiro fazer aqui na panela mesmo, tá? Aí agora eu vou levar aqui o fogo. E vou esperar ferver essa água aqui. Ó, já tá fervendo, tá? Aí eu vou colocar o pó de café aqui. Ó, tô abrindo esse aqui, tá? Depois eu vou botar numa lata, tá, gente? Diferente do outro. Pra mim poder depois saber. Ó, e esse aqui, ó. E essa tesourinha eu só uso na cozinha, tá, gente? Ó. Ó, agora eu vou botar uma colher aqui, ó. Do café Minas, tá? Ó, Mar de Minas. E agora eu vou botar o café brasileirinho. Vai ser a mesma quantidade também, tá? E misturar aqui. Meus amor, aqui eu vou passar o café nesse aqui, ó, que esse é o Minas, tá? Ó. Vou passar aqui, tá, gente? Ó, eu só tô com um coador só. Aí eu vou ter que lavar. Ó. Lavei o coador, tá, gente? Porque só tô com um. Tenta é comprar mais outro, ó. Agora eu vou passar o café brasileirinho, tá? Lembrando que é a mesma quantidade, tá? Vou botar o açúcar, tá, gente? Ó, açúcar. Acho que não dá, porque minha cozinha tá pegando sol, ó. Botar açúcar. Gente, açúcar eu não boto muito, tá? Eu vou botar uma colher. Ó, agora eu não vou botar no outro também. Vou tomar esse aqui, ó. Ó, que é esse aqui de Minas. É Mar de Minas, tá? Um copo de água. Acho que não dá, gente, pra ver. Porque minha cozinha tá com. Tá batendo bastante sol. Eu vou beber água, né, pra tirar o gosto. Agora eu vou experimentar esse aqui, tá? Que é o extra forte, tá? Acho que esse aqui não é extra forte. Esse é comum, tá? Ó, eu vou falar pra vocês a minha opinião, tá, gente? Tá? Mas depois vocês também possam experimentar também, né? É o que eu achei, tá? É, as duas empresas estão de parabéns, tá? O café é maravilhoso, tá? Sempre pensando no consumidor, tá? O primeiro café, que é o Minas, tá? É o café Minas, eu achei que tem um gosto mais marcante, tá? Mas eu compraria, tá? De novo, tá? Um preço excelente, tá? Pensou no consumidor, muito bom, tá? E lembrando, gente, como eu falei para vocês, eu não me prendo à marca de produto. Porque vocês sabem que só muda o fabricante, vai ser o mesmo produto. É o que eu acho, tá?
Já o segundo, gente, amei, tá? O gosto maravilhoso. Acho que é porque aqui em casa meu esposo gosta de café extra forte. Então, eu me acostumei com extra forte, aquele cheiro maravilhoso. O outro também tem um cheirinho muito bom, tá? Gente, meu de opinião, eu amei o café brasileirinho, tá? Eu compraria duas marcas, mas o que eu mais identifiquei foi o brasileirinho, tá? Muito bom, tá? Porque a gente é bom, a gente tá sempre testando os produtos, não ficar preso só numa marca só. E a gente, dona de casa, é assim, gente. A gente sempre tá procurando mais em conta. Eu sei que nada tá barato, né? Porque tudo aumentou em todos os mercados, mesmo atacadista, tá, gente? Aqui em casa a gente compra muito no atacadista. Pouca diferença, gente, de centavo para o outro, né? Mas se você vai comprar uma grande quantidade, vale a pena. Agradecer a todos que estão assistindo os vídeos, tá? Que Jesus possa abençoar cada um de vocês aí, tá? E continue compartilhando os vídeos para a gente chegar à nossa meta aí, tá? A gente bater essa meta aí, tá? E quero agradecer a todos os amigos que têm sempre acompanhado aqui com a gente, tá? Sempre tá me ajudando, comentando, tá, gente? Comente, tá? Uma das coisas que eu peço para vocês também, gente, não só olho, só ver o vídeo pela metade, não, gente. Procura vocês ajudar os amigos também, vendo os vídeos até o final, tá? E deixando aquele like também, né? Porque nós, criadores de conteúdo, ama, né? Ver a opinião de vocês, ver que vocês também estão assistindo os vídeos também, tá? Bota aqui nos comentários também quais os vídeos que vocês mais gostam de assistir também, tá? Que a opinião de vocês sempre é válida, tá? Só estamos aqui graças a vocês, tá? Meus amores, agora eu vou mandar um beijo para as amigas também, que estão sempre presentes aqui nos vídeos, tá? Eu tô com a listinha aqui, ó, do nome das amigas, tá? Eu queria falar o nome de todas as amigas aqui, tá? Amigas que estão sempre presentes aqui, comentando, tá? Então, eu fiz uma repaginada em 8 vídeos aqui. Então, elas estão sempre aqui, comentando, tá? Aí, eu vou falar o nome de cada uma delas aqui, tá? Eu fiz uma listinha, tá? E as amigas que não tiver aqui na listinha, bota aqui nos comentários que depois no próximo vídeo eu vou falar o nome de vocês também, tá? Mira Lima, um beijo no seu coração, amiga. Muito obrigada, tá? Por você estar sempre aqui me ajudando, tá? Que Deus possa te honrar o seu trabalho aí, que é maravilhoso de dona de casa. Simplesmente mãe e vó, tá? Um beijo, amiga, no seu coração. Muito sucesso para ti também, tá? Eu admiro muito o seu trabalho também, sabe? Eu amo ver os seus vlogs aí também. Tá excelente, tá, gente? Tá excelente, tá, amiga? Muito bom os seus conteúdos aí. Casa da Nai, tá? Um beijo no seu coração, amiga. Que Jesus possa te abençoar grandemente, tá? Eu também amo assistir seus trabalhos aí, tá? Maravilhoso, tá? Receitinha, gente, tá bem legal aí também. Dá uma olhadinha também lá no canal dela também, tá? Muito excelente também, tá? Bolos maravilhosos que ela faz, pão, tá? Eduarda Souza, tá? Muito obrigada também, tá? Que Jesus possa te abençoar, tá? Grandemente, tá? Sempre me ajudando aqui também, tá? Os nomes das amigas que eu tô falando aqui, gente, dá uma olhadinha também lá nos vídeos dela, tá? Ela posta a rotina de dona de casa, faxina, tá? Tá bem legal também para assistir, tá? Muito bom mesmo, tá? Um beijo no seu coração, amiga. Carla Inês, gente, também o trabalho dela é muito bom mesmo, tá? A gente, às vezes a gente se fala também no Instagram também, tá? Um beijo no seu coração, amiga. Sucesso para ti. Maria Luísa, tá, gente? É minha amiga de infância, tá? De escola, tá? Um beijo no seu coração também, amiga. Sucesso para ti. Deus continue abençoando a sua família aí, tá? Eli Melo, tá? Um beijo no seu coração. Ah, gente, também tem uma amiga também que eu não poderia deixar de falar. Tia Anastácia. Um beijo no seu coração. Que trabalho maravilhoso, gente. Se vocês nunca
assistir o trabalho dela, vai lá que vocês vão amar, gente. Ela posta cada receitinha maravilhosa, exercício, ela faz caminhada, ela e o esposo dela, tá bem bacana aí para vocês assistir também, tá? O trabalho dela é maravilhoso, receita, tá? E ela trabalha fora. É Lu Reis. Um beijo no seu coração, amiga. Muito obrigada por você. É Lu Reis de Itália, tá? Se eu não estiver falando certo, depois eu boto aqui, tá? É, direitinho, tá? Lu, muito obrigada. Ela faz cada decoração linda, gente. Ela faz aquelas mesas, sabe? Decorada. Eu acho lindo o trabalho dela, tá? E ela faz receita, rotina de dona de casa. Muito, muito bom o trabalho dela, tá, gente? A Lu é maravilhosa, também tá sempre comentando aqui, tá? E quero agradecer a todas as amigas que estão sempre me ajudando. Que Jesus possa honrar cada uma de vocês aí nesse trabalho, sucesso. Todos nós estamos nessa trajetória, né? E muito obrigado pela oportunidade de entrar no lar de vocês. Até o próximo vídeo.